Sem Gustavo Ramos. Fala, Guga! Beleza, Thiago. Vai começar em instantes. Papo dos técnicos aqui na Band News FM com as feras do esporte. O técnico Armando Evangelista vai falar desta derrota do Goiás para o Estudiantes, placar de 2-0. E ao seu lado, o volante Igor Meritão também participa da entrevista coletiva. Armando, ao fazer umas mexidas, deixando alguns jogadores que atuaram bem com o Fortaleza, principalmente no meio campo, o William Oliveira e o Morelli fora do time, você priorizou o Campeonato Brasileiro em decorrência da escalação que você colocou hoje em campo? Antes de lhe responder à sua questão, quero dirigir as minhas primeiras palavras, porque parece-me que é justo, para a minha equipe, para os meus jogadores, porque num jogo difícil, em que, quanto a mim, esta eliminatória, o grau de dificuldade trouxemos-a da Argentina, não foi por aquilo que fizemos cá, e eles tiveram uma atitude, uma dignidade, acho que deixou orgulhoso quem gosta do Goiás, quem gosta de ver os atletas do Goiás trabalhar de forma séria, e acho que eles hoje foram muito sérios com aquilo que fizeram. E em segundo lugar, as minhas palavras vão para a nossa torcida, porque num jogo difícil, em que eles sabiam que era difícil e não deixaram de comparecer, compareceram em massa, do primeiro ao último minuto, apoiaram-nos, puxaram pela equipa, e daí tenho que lhes deixar também a eles esta minha palavra e o meu muito obrigado, e dizer-lhes que nós precisamos muito deles, e hoje aquilo que eles fizeram é de agradecer. Acho que a comunhão que existe entre a equipa e a torcida neste momento é uma ajuda tremenda para aquilo que temos pela frente. Respondendo à sua questão, em relação principalmente ao nosso meio, à inclusão do Meritão em relação ao último 11 e do Oyama em relação ao último 11. O que é que se passa aqui? Nós temos que contextualizar aquilo que tivemos até agora. Nós estamos a jogar de 72 em 72 horas. Este é o terceiro jogo com um espaço muito curto de recuperação. E é óbvio que o Meritão, o Oyama, muito provavelmente, com o descanso que tiveram lá atrás, hoje com certeza poderiam dar uma resposta bem mais positiva que aquela que poderia dar o Morelli ou o William. Essa é a primeira questão. A segunda razão para isso mesmo, da forma que a gente pretendia pressionar alto, ter bola alto, parece-me que Meritão, Oyama e Guilherme, com as suas características individuais, nos poderiam dar isso que a gente pretendia para este jogo. Por isso, a inclusão deles. São essas as duas razões para a inclusão deste meio campo. Ô Meritão, o gol logo no início do jogo desmontou assim a estratégia do Goiás, deu uma baqueada em vocês. E se naquele lance teve falta em cima de você? Sinceramente, boa noite. Creio que não. Creio que tudo aquilo que o Mister trabalhou durante a semana a gente executou com seriedade, com dignidade, como ele já falou. Sei que o gol ele te às vezes te coloca para baixo, mas a gente tentou até o final do primeiro tempo tentar empatar o jogo. Eu creio que, como o professor, o Mister falou, é uma equipe que tem muita qualidade, e mesmo assim a gente conseguiu jogar, propor o jogo, fazer aquilo que o Mister propôs durante a semana. Infelizmente o resultado não veio, sabemos que o resultado é negativo, mas a gente tem que levantar a cabeça. Independente do resultado, creio que tudo aquilo que o Mister nos passou durante a semana, a gente fez um bom jogo. Sabemos também que pelo resultado vão falar que não foi um bom jogo, mas a gente continua trabalhando da mesma maneira, da mesma forma, e focar no brasileiro, que é algo muito importante para a gente, algo muito importante para o Goiás. Já focar no próximo jogo, que é um jogo muito importante para a sequência do campeonato. Não, eu creio que não foi falta. Eu acabei tropeçando, né, no gramado. Fui tirar a bola, não consegui tirar a bola mais longe e acabei tropeçando na sequência. Armando, Zé Roberto, Rádio CBN, boa noite. Boa noite. Queria saber, pelo seu conhecimento aí no Campeonato Brasileiro, você enfrentou poucos times, mas com certeza
já viu muitos jogos, já estudou muita coisa. O Estudiantes disputaria a ponta do Brasileirão? É difícil responder-lhe essa questão. Eu compreendo, é uma questão inteligente da sua parte, mas é difícil porque são competições em contextos diferentes. A verdade é que, por aquilo que nós fizemos hoje, acho que não fomos inferiores aos Estudiantes. Eu acho que o que fez aqui a diferença foram dois rasgos individuais, de técnica individual, que acabam por surgir em dois golos. Dois golos esses que não faziam parte, provavelmente, de uma estratégia, mas sim das capacidades técnicas e individuais dos jogadores que os Estudiantes têm. É verdade que os Estudiantes têm uma grande equipa, mas parece-me que nós não fomos inferiores, porque em termos de oportunidades, acho que criámos mais oportunidades, tivemos mais volume de jogo, tivemos mais bola na área. A verdade é que em dois rasgos de génio, que tanto o primeiro como o segundo golo do Estudiantes são dois rasgos de génio, acabaram por desmontar aquilo que era o jogo. Mas a verdade é que a gente continuou, trabalhou, e é isto. Isto tem que ser o nosso ADN, tem que ser a nossa forma de atuar, tem que ser o nosso princípio base de tudo, tem que ser este trabalho. Porque era como estava a dizer o Maritão, nós temos aí o brasileiro e temos muito para trabalhar, muito para conquistar, muito para competir. Eu acho que desta forma estamos no caminho certo. Militão, eu queria que você falasse sobre o Serra Dourada, 34 mil torcedores aqui hoje, essa atmosfera, a estrutura, o gramado, o que você pode falar do estádio, que depois de 3 anos e 7 meses voltou a receber o maior campeão dele aqui em casa. Cara, um clima excelente, maravilhoso. Parabenizar a nossa torcida também por todo o apoio que tiveram aí, né, durante todos os 90 minutos. Mesmo assim, o resultado sendo negativo, eles não deixaram de nos apoiar, de cantar. Até mesmo depois do jogo, nos apoiaram, cantaram. A gente foi ali com eles ali, até uma hora cheguei até a me arrepiar, porque é uma coisa muito linda, é uma coisa que a gente vai precisar durante o Campeonato Brasileiro. Então eu peço todo o apoio da torcida do Goiás para a sequência do Campeonato Brasileiro. E falando sobre o Serra, gostei muito. É minha segunda vez que eu jogo no Serra Dourada. E foi um clima muito bom, um clima muito, muito aconchegante. E parabenizar outra vez a torcida. Boa noite, Armando. Gustavo Ramos, da Rádio Band News FM. Ainda sobre o estádio Serra Dourada, muitos dos que estão hoje compondo o elenco esmeraldino estão conhecendo pela primeira vez o estádio e o torcedor do Goiás, né, na sua lotação quase que máxima do estádio. A diretoria, ela já tem a sua decisão e ela não volta atrás de jogar todos os jogos no estádio Arlindo Pinheiro do Campeonato Brasileiro. Mas, pelo que você viu, pela atmosfera, pela a entrega que o torcedor, pela doação do torcedor a esse elenco, esse estádio, esse torcedor, essa capacidade quase que máxima hoje, seria um aliado forte do Goiás no Campeonato Brasileiro? É óbvio que este apoio é um aliado, mas eu também me parece que este apoio na Serrinha, eu acho que poderia ser ainda diferente. Acho que poderia criar ainda outra atmosfera. Eu explico-lhe porquê, porque nós na Serrinha temos a torcida mesmo junta ao gramado, próxima. Não está em causa aquilo que a torcida puxou, o calor que passou para dentro, mas eu acho que a Serrinha, face ao número de jogos que lá foram feitos, à identificação que os nossos atletas hoje têm com a Serrinha, acho que se consegue criar uma atmosfera com um grau de dificuldade para os adversários que nos visita diferente. De qualquer forma, nada contra a este estádio, como é óbvio, mas eu particularmente gosto muito da atmosfera da Serrinha. Então, boa noite.
nos momentos que antecederam a partida de volta contra o Estudiantes, muito foi comentado, né, sobre o camisa 10, né, o Benjamin Roskauer lá, nem sei falar o nome dele direito, mas ele desequilibrou, né, acabou fazendo um golaço aqui hoje contra o Goiás. E eu queria te perguntar se ele realmente foi um ponto de desequilíbrio nesse jogo da volta, também no jogo da ida, né? Se de repente acabou faltando um pouco mais de aproximação da marcação e ele acabou decidindo para o Estudiantes essa eliminação do Goiás. Primeiramente, boa noite. É um jogador que tem muita qualidade. O Mister, durante a semana e durante os vídeos que a gente estudou sobre Estudiantes, falava muito da qualidade individual de cada jogador do Estudiantes. Mas eu creio que, principalmente nessa partida, não foi um ponto que desequilibrou. Se você me falar alguma jogada, tirando o gol que ele fez, alguma coisa diferente que ele possa ter feito durante a partida, eu não me lembro particularmente. Então, ele foi feliz no chute que ele teve. E para mim, creio que foi a única participação que ele teve durante todos os 90 minutos. É um jogador de muita qualidade, jovem, de muita técnica. Só que eu creio que hoje, tirando o gol, que eu falo que foi um golaço, não creio que foi um ponto de desequilíbrio da parte do Estudiantes. Creio que fizemos um bom jogo, principalmente um bom primeiro tempo, onde criamos muitas oportunidades daquilo que treinamos durante a semana. Mas, infelizmente, futebol é resultado e hoje nós não fomos felizes no resultado. Mas, como já falei, temos que seguir, olhar para diante, porque hoje já está acabando, já passou e temos um jogo que é muito importante aí, domingo contra o América. Boa noite, Tandara Reis, Rádio Bandeirantes Goiânia. Armando, o torcedor sai chateado com essa eliminação e agora o Goiás só tem o Brasileirão para disputar nessa temporada. O que o torcedor pode esperar desse Goiás na Série A do Campeonato Brasileiro? É óbvio que o torcedor sai chateado, como nós saímos chateados, porque ninguém queria mais passar esta eliminatória do que os jogadores, a diretoria, a equipa técnica, ninguém queria mais do que a gente. Mas também acho que o torcedor, acima de tudo, tem que se orgulhar também pela campanha que o Goiás acaba de fazer na Sul-Americana. Eu sei que o torcedor do Goiás é um torcedor exigente, com muita ambição, quer muito, nós também, e tudo que fizemos hoje foi demonstrativo disso mesmo, e tudo que fizemos para poder lhes dar essa alegria, não foi possível. A verdade é que temos agora, e como disse muito bem, temos agora o Brasileirão, e as nossas energias e o nosso foco vai inteiramente para ele, porque sabemos que o Brasileirão é muito competitivo, é muito equilibrado, e vamos precisar desta energia e do foco e do apoio da torcida para conseguir aquilo a que nos propusemos agora no Brasileirão. Bom, Meriton, até pegando um pouco da fala do Evangelista, ele diz que todos saem chateados depois dessa eliminação. Eu queria saber como é que é o clima no vestiário, como é que vocês do elenco absorveram mais essa derrota, se vocês esperavam tomar um gol tão cedo nessa partida. Primeiramente, boa noite. Com certeza saímos chateados, né? Porque nós acreditávamos que poderíamos reverter esse resultado que foi na Argentina. Então a gente estava acreditando naquilo que a gente trabalhou durante a semana, a gente estava acreditando no nosso potencial, na qualidade que o Goiás tem. Mas com certeza estamos muito chateados, porque é algo que a gente queria muito, era passar de fase. Mas como o professor falou, é seguir focado no Brasileirão, que é e almejar coisas grandes dentro da competição, né? Não brigar só para não cair, mas eu creio que vamos brigar por algo maior dentro da competição, principalmente pelo trabalho que vem sendo feito, principalmente pelo trabalho que o jogador vem absorvendo, a ideia, a filosofia do professor, do treinador. E parabenizar o professor também, depois do jogo ali, nos parabenizando, acreditando em nós, que isso é o mais importante. Então, estou muito feliz de estar aqui, infelizmente não ganhamos, estou muito chateado. Mas o grupo segue firme, o grupo segue cabeça erguida, porque temos um jogo muito importante, é muito importante mesmo para nós, para o decorrer da competição. Tá, então, a entrevista. Armando, boa noite. Boa noite. Hoje, depois dessa eliminação, você já disse, né, foco total agora no Campeonato Brasileiro, e domingo tem um jogo importantíssimo, que é uma briga lá na parte de baixo, né, contra o América. O Goiás tem alguma vantagem por ter deixado alguns jogadores descansados? O Morelli, por exemplo, entrou só no segundo tempo, o Babi não pôde jogar.
tem algum tipo de vantagem e aumenta ainda mais a pressão por bons resultados no Campeonato Brasileiro depois dessa eliminação? Não parece que tenha vantagem. Não parece, porque nós não nos podemos esquecer da sequência de jogos que estamos a fazer até à data. Não nos podemos esquecer do tempo de recuperação que vamos ter para fazer mais um jogo com uma viagem em cima. Agora, a verdade é que a nossa ambição ninguém nos vai beliscar em termos que é a ambição daquilo que queremos para o Brasileirão. Por isso, vai ser um jogo difícil, porque o América joga em sua casa. As perspectivas do América, quando olham para o Goiás, provavelmente olham dessa forma, como uma oportunidade também para poder somar 3 pontos. Compete-nos a nós contrariar isso mesmo, porque ser consistente no campeonato é importante, eu acho que ultimamente estamos a encontrar esse caminho, acho que a equipa está com a filosofia certa, está com a atitude certa, tenho a certeza que os meus jogadores compraram a ideia que a gente pretende implementar no Goiás em termos de modelo de jogo, em termos de dinâmicas de jogo, pelo menos da forma que eles se entregam ao trabalho e da forma com que trabalham para poderem esforçar-se para cumprir aquilo que lhes é pedido, deixa-me satisfeito e deixa-me otimista para aquilo que está pela frente. Então, boa noite. Depois dessa janela de contratações, o Goiás trouxe muitos jogadores para a sua posição ali, para o meio de campo, né? Hoje você teve a oportunidade de ser titular e agora, tendo só o Campeonato Brasileiro para essa turma toda disputar essa posição, né? Não tendo esse revezamento com o Sul-Americano, como é que fica a disputa e você se acha credenciado para ganhar sempre essa vaga? Primeiramente, boa noite. Agradeço a Deus por estar aqui, né? Como você falou, tem muitos jogadores na minha posição. Mas eu creio que todos aqueles que o professor acabou escolhendo para trazer é jogadores para somar, não para dividir. A gente está aqui para somar e a gente está trabalhando toda semana, todos os dias, para dar o nosso melhor, para que quando o mister precisar, a gente está à disposição dele, dar o nosso melhor. Hoje o professor optou por mim, por Oyama. Eu creio que ele tem a confiança em nós, por isso que ele nos colocou para jogar. E creio que fizemos um bom jogo, não fizemos um mau jogo, como estou repetindo outra vez isso. Então a gente está aqui para somar, para ajudar o Goiás. Eu não estou pensando no meu individual, no meu egoísmo. Eu vim para somar. Se o professor resolveu trazer todos esses jogadores que ele viu e olhou, é porque algo ele viu em nós. Então a gente está aqui para somar, para ajudar. E se Deus quiser, a gente disputar e trabalhar para algo maior na competição. Beleza, então, Thiago, aqui na sala de coletivas do Estádio Serra Dourada, né? Ouvimos no papo dos técnicos o técnico do Goiás, Armando Evangelista, e aí de quebra, né? Um bônus, Igor Meritão, volante do Goiás, também falando nesta coletiva aqui pós-jogo. O Goiás acabou sendo derrotado pelo Estudiantes, placar 2-0. Papo dos técnicos, um oferecimento Vedacil de Goiás para todo o Brasil. Vedacil, orgulho Goiânia. A máquina parou, precisou consertar. Vedacil entra em campo, tá resolvido, rapá. Bomba, comando, mangueira, conexão. O Vedacil na jogada, é só ligar que tá na mão. Serviço do bom, solução em vedação. Vedacil, Vedacil, de Goiás para o Brasil. Componentes hidráulicos é na Vedacil. Vedacil, Vedacil, de Goiás para o Brasil. Papo dos técnicos, Thiago Menezes. Sim, meu povo querido, alô você, torcedor do futebol, 10h46, da mais barrista.